Qual que é a segunda coisa que a gente deveria ter muito claro antes de investir? A primeira é a motivação. Qual a minha motivação? A segunda, antes de você entrar na bolsa, deveria ser qual é a minha condição? Condição financeira, condição familiar, qual que é a minha condição atual para fazer parte desse negócio chamado Bolsa de Valores? E por que que a gente fala isso? Existe muita gente que quer entrar na bolsa, mas tem outros objetivos de curto prazo. Eu quero comprar um apartamento, eu quero comprar um carro, eu quero casar. Nada contra isso, mas são objetivos que vão entrar no meio do caminho, e objetivos esses muito válidos, Justos, inclusive, claro. justos, mas que eles podem fazer com que o teu recurso não possa ficar alocado na bolsa, nas empresas. E esperando às vezes o um momento mais atrativo delas começarem a valorizar, porque não necessariamente você pode se dar esse luxo, você vai ter um uso para esse capital muito próximo. Então, por exemplo, a gente vê muitas pessoas endividadas, mesmo com esse cenário agora de taxa de juros caindo, a gente vê pessoas que estão numa condição muito, muito dramática e ainda assim entrando na bolsa. A gente chegou ao ponto de ver pessoas se alavancando, isso não no nosso meio, mas comentários, de pessoas que tomaram dinheiro emprestado para entrar em IPO, para comprar empresas nessa febre no final do ano passado. O que que vocês acham de tudo isso? Não, perigosíssimo, né? Recurso de curto prazo não pode de jeito algum, pessoal, entrar para a bolsa, né? Porque Regra número um, né, como Lu? vocês puderam atestar neste ano, mocinhos, renda variável varia, né? E muitas vezes você entra num período em que você acha que a bolsa só vai subir. E quando cai, meu amigo, você se machuca feio, né? E quando cai, ninguém tá esperando, né, Ninguém Lu? está É sempre esperando, assim. ninguém está esperando, né? Então, assim, pegou todo mundo de surpresa, realmente. Então, assim, pessoal, não façam isso, não se alavanquem. Dinheiro de bolsa de valores, essa é uma das grandes lições. Dinheiro de bolsa de valores é o dinheiro de longo prazo, é o que você não vai precisar no curto prazo para qualquer outro que seja o seu objetivo, tá? Então, se você não tiver um propósito para estar na bolsa, que é sobre o que a gente está falando hoje aqui, uma aula um pouquinho mais básica, falando um pouquinho mais sobre mindset, enfim, emoções, afinal, na bolsa de valores, vocês são os seus maiores inimigos, né? Então, por isso que o Bar se bate muito na tecla de administrar os seus egos, de você ir com calma, enfim, de você realmente colocar recursos aí que você não vá precisar tão cedo. E quando a gente fala em condição financeira para entrar no mercado, muita gente acha que você precisa ser milionário para entrar na bolsa de valores. Só quem tem muito dinheiro investe. Pessoal, tem ações que são cotadas a menos de R$ 10, tá bom? Particularmente aqui a gente começou com muito pouco. Eu comecei com R$ 100 na bolsa de valores. Quando você começou, Lulu? Você lembra quando você começou na bolsa de valores? Com quanto dinheiro? 300. R$ 300, Felipe. Eu comecei com pouco também. Pouco também. Então, assim, a bolsa de valores é super democrática. O que importa é você começar. Começar comprando boas empresas, bons projetos, que paguem bons dividendos, a bons preços e persistir, pessoal. Prosperar nada mais é do que você fazer o certo várias e várias vezes, seguidas vezes, assim, de forma seguida você consegue prosperar. Não é do dia para a noite que acontece, mas a bolsa é uma excelente ferramenta que pode fazer com que você se torne parceiro de bons projetos, que paguem bons dividendos e, por que não, fazer isso para o resto da vida. Tem ações de empresas aí que são centenárias. Pega o Banco do Brasil, fundado por Dom João, Dom Pedro I, do Banco do Brasil, tem mais de 200. Me enrolei todo, mas Por não, favor, tudo tem algum bem. professor de história aqui no Dom chat? Pedro. Ainda bem que o Fábio É veio uma do bolsa, Chile. viu? Se ele vivesse de história, ele estava perdido. Mas enfim. Exatamente, Ai, pessoal. Fábio Barão. Então é basicamente isso. Bom, e pessoal, vamos. Na verdade, a gente quer falar um pouco de coisas mais dinâmicas, falar de ações, mas tudo isso de mentalidade é muito importante para você que ou já está na bolsa ou está pensando em entrar. Tem muita gente aqui que queria saber qual ação que o AGF está recomendando, o que que eu compro agora na bolsa. Não é só isso. A bolsa é 80% psicológico e 20% análise, números, matemática, que, aliás, está disponível para todo mundo. Hoje a informação, ela é muito fácil, qualquer um que quiser consegue, tá? A gente falou de três coisas que você deve ter bem claro antes de entrar na bolsa. Motivação, qual a minha condição para entrar na bolsa
E a última, a terceira, o terceiro ponto que eu tenho que ter bem claro antes de entrar na bolsa é qual é o meu compromisso. Sim, com essa nova, esse novo caminho que eu estou escolhendo. Isso é fundamental. Por que isso? Porque se você está se propondo a atingir a sua liberdade através desse caminho, vão aparecer, vocês podem ter certeza que vão aparecer inúmeros motivos que vão te desviar desse objetivo no meio do caminho. Vai aparecer uma alta da Selic, vai aparecer uma empresa quente do momento que está todo mundo investindo, vai aparecer o tal do Bitcoin ou qualquer outro tipo de investimento alternativo interessante, e você escolheu seguir com a Bolsa de Valores. São os dividendos que vão garantir a minha liberdade. É isso aí. Ô Fê, você ser um investidor focado em carteira previdenciária, ou seja, focado no longo prazo, você vai ter que ter muito claro na sua mente que você não vai estar batendo o mercado a todo momento. E você vai olhar ao seu redor e você vai ver coisas, ou seja, trade-offs, escolhas que você não fez e que você deixou de ganhar, né? Então, não é sempre que você vai estar num investimento que está rendendo mais. Mas você não vai, tem problema. Você vai ser testado diariamente. Constantemente. Essa é a grande verdade. Constantemente, exatamente. Então, é sempre foco no longo prazo, né? Então, amanhã a gente vai trazer aqui mais dados para vocês, mas o dinheiro ele é feito enquanto a gente dorme, tá? Não é enquanto a gente está operando. Então, quanto menos a gente mexe na nossa carteira, troca de ações, enfim, troca de posições, melhor, mais saudável no aspecto da carteira previdenciária, não é isso? É isso aí. Exatamente. Então, bom, em resumo, quem tem essas três coisas muito claras antes de entrar na bolsa, motivação, condição e compromisso, já é meio caminho andado. Você, se tudo isso estiver bem claro para você, se sinta preparado para entrar na bolsa. E se você já está na bolsa e não sabe a resposta para alguma dessas perguntas, é melhor você repensar. Porque é muito triste a gente ver pessoas que começam na bolsa, acontece alguma coisa, tem que sair. Então você desvia do seu objetivo, depois tem que começar tudo do zero de novo, e é sempre mais difícil encontrar motivação a partir do momento que você tem que partir do zero, tudo de novo, lá de baixo. Enfim. É isso aí.